está com tudo nesta prosa. Mais um convidado de altíssimo garbo e elegância nesta programação hoje, Luciana Mello. Ela está aqui. Ela. Esta mulher maravilhosa. Ai, muito obrigada. Com esta canção maravilhosa. Nós gostaríamos de saber se você ainda está dando um pega no bailarino. Ou se aquele... Que história é essa? Como vocês são tão assim, tipo, não fala nem oi, boa tarde, bem-vindo, já vai começando com história assim. Pra começar que coisa com feia. O nosso negócio é bola na rede, nós queremos saber se você está namorando o bailarino. Será? Não sei. Não. Não sei, ué. Cabeleira. Não quer contar? Você não quer contar? Você quer que eu saiba? Eu não sei. Olha. Olha que eu vi. Tá fugindo da raiva. Fugindo, é. Olha, tá dando uns pega e não assumiu o namoro ainda. Pô, como vocês são terríveis. Tá com medo de assumir, porque senão você assumiu, cara, pô, eu não quero um compromisso. Sério. Como vocês não... Vocês não têm respeito pelas pessoas. Né? Não fala assim. Não fala assim. Não fala assim, não. Você acha que um artista não deve se desnudar? Depende. Porque o artista é cheio de trelelé. Fala, não, minha vida particular, não interessa a ninguém e tal. Mas isso, não, mas isso é pra qualquer um, não é pessoal pro artista, não. Acho por quê? Que não interessa pra mim. Você acha que não? Tem coisas que interessam. Gosta de saber tipo, a minha fofoca, vida. Não gosta? Fofoca? Eu adoro. Se... adoro saber, imagina. Isso. Você não é, por exemplo, então você jamais iria... Vai, Bola, conta uma fofoca sua, então, não, vai. Tô, agora eu quero saber uma fofoca da sua vida particular. Ai, ai, ai. Ai, meu... Bola vai ser papai. É, você papai. Vai ser papai, você Bola? Gostou? Manda presente, tá? Nossa! Ah, legal, parabéns, né? eu não sabia. Tô muito contente. Na rádio. Então você jamais iria no programa Casa dos Artistas? É. Cara, não iria. Não primeiro iria. Que eu acho que eu tenho mais o que fazer do que ficar 45 dias trancado numa casa. Eu tenho disco pra gravar, cara. Tô fazendo show pra caramba, não dá. Por exemplo, fila. A gente não consegue. Tá mas 300 filhos ficar lá dentro daquela casa brigando com os bem, outros? Você come bem, você dorme bem. Você come bem. O que você quis dizer com isso? Come bem, se alimenta bem. Ah, como assim? No limite você come olho de cabra, testículo de boi, macarrão com minhoca. Você já assistiu ou não? O quê? A casa assisto de domingo. Você viu a Patrícia, nossa querida Patrícia. Nossa querida amiga Patrícia. Ah, Patrícia. E você acha que ela tá pagando mico nessa casa ou não? Ah, eu não sei o que ela tá fazendo lá, assim. Eu levei um susto, na verdade, porque por conhecer a Patrícia há tanto tempo, eu levei meio susto. Mas também tem essa, né? 300 pila, cara. Se você ganhar, você ganha 300 mil, né? Mas sei lá, eu não faria parte porque eu tenho muita coisa pra fazer, assim. Tipo, com um disco aí agora, assim que se faz, gravando outro, fazendo show, aqui no Pânico. Imagina, você vai perder a oportunidade. Tá aqui no Pânico, boa. Tá lá no Caso dos Artistas. Ah, mas muito melhor, né? É, eu não ia poder vir aqui. Você vê, tem gente que pinta o cabelo também. Aqui tem gente parecida. Mas Casa dos Artistas não é mico. Eu acho que não. Não é. A Patrícia Coelho, pô, tava lá com aquele disco dela que acho que acredito que não tava vendendo muito. Agora a mídia tá toda voltada pra ela. As pessoas comentam a Patrícia Coelho hoje. Eu acho que vai ser até um reforço pra carreira dela, de repente. Pode ser. Que nem diz a Mary Alexandre, a exposição de lá tá valendo muito pra carreira dela. Então, de repente. Mas deve estar mesmo, Brad. É, foi ela que falou. A Patrícia Coelho, acredito eu, que não muitas pessoas, tipo, não conheciam. Agora estão passando a conhecer. Falou o Boni, falou o Rubens Eduardo Filho, vai. Boa. Deu uma projeção. Crítico de arte. Popularizou o artista. Eu acho que isso é importante pra ela. Eu sei, mas você acha que lá, o cara que tá lá, ele não se queima? Brother, vai tanta gente que se queima em tantos programas de televisão, mano. É verdade. Né, será? Entendeu? Não sei, o cara como cantor. Aí, ué, é legal, pô. A personalidade, pra personalidade dela, acho que é legal. Mas sabe o que eu acho? São os bandos de guerreiro, cara. Você ficar 45 dias numa casa. Porque artista tem essa fama, né? De ter o ego meio alto, assim, meio grande e tal. E tá sendo provado isso, né? Com as brigas que estão tendo lá dentro e com todas as coisas acontecendo, assim. Mas é, os caras são os guerreiros de estar lá 45 dias com pessoas que você nunca viu na sua vida, dentro de uma casa, tendo que conviver com as pessoas. Agora o público conhece o artista, não conhece a pessoa. É quando vê os defeitos, as qualidades ali. Será que gosta, né? O outro lá, escova, dentro sentado, assim, ó. Quem é esse? A barba. Encostado na parede, assim, escovando, assim. Mas esse que é o grande barato, Brian. Você não iria, então, Luciana Mello? Cara, não. Então você acha que um artista não deve se desnudar para o público? Não, de jeito nenhum. Eu tô falando de mim, eu não falo não. Dos outros. Eu não, falo vamos de falar, mim, de falar mim. Em geral, vamos falar não, em geral. Em geral as pessoas são o que elas querem da vida dela. Tem gente que adora mostrar tudo que tá acontecendo na ser filho, adora mostrar na TV e tal. Né, eu não... Quer dizer, eu não faria isso.
Não, não só isso. Às vezes mostram parto na TV, você fala, pô, cara, é uma coisa tão íntima, tô falando de mim, banho da Sasha. Eu quero falar de mim, não falo dos outros. Vocês fazem o que querem da vida dele, não pago conta de ninguém mesmo. Boa. Muito bem, muito bem. Mas o que interessa realmente nesse não é a Casa dos Artistas. O que interessa não... é o meu CD, fala a verdade. Exatamente, esse CD que já é disco de ouro, certo? Porra. Segundo informações, já temos aí um disco de ouro. Está à venda nas boas casas do ramo, um lançamento de Trama. Vamos tocar a música? Pô, excelente, excelente. Essa aí é assim que se faz, não. Né? A outra, né? Que não sei. Simples se desejo é, que nós vamos tocar, que é a música nova. Exato. Um remix do nosso querido o Taos. Sandro Taos. Podemos tocar? Você que manda aqui. É. Se falar não, a gente não toca. Não, eu não toco. Não, mas aí vocês não tocam a música, vocês estão loucos? Não, vai tocar. Então vamos ouvir aqui. Luciana Mello aqui no Pânico, pra você. A versão remix de Simples Desejo. Daqui a pouquinho, aqui com o CD Assim Que Se Faz. Certo? Muito bem. Eu não queria dar essas notícias, eu não gosto de dar, viu? É desagradável, né? Não é? É, com certeza. Muito bem. Posso fazer uma pergunta? Claro, Mariana. Você é a que melhor faz perguntas nesse programa. Aliás, eu digo mais. Quando você vai fazer a sua pergunta, eu não posso deixar... Deixar isso, coloca a vinhetinha para mim. Claro, eu não posso deixar de colocar uma vinheta toda especial. Isso. Pois se você vai fazer a pergunta... Achei que você tinha esquecido dessa pergunta. Eu só posso fazer isso para você. Senhoras e senhores, Mariana Kupfer. Olha só, João! Obrigada. Obrigada. É um jogo de saias. O corpinho tá igual, inclusive. Eu queria saber, shows, quando você tá fazendo por semana, se você tá excursionando pelo Brasil, como é que tá isso? Cara, na eu tô tua fazendo vida? Muito show, assim, na verdade. Eu voltei da Itália no começo de outubro, a gente foi fazer show lá, eu, Jairzinho, meu pai, cada um com seu show separado. Depois que eu voltei, eu fiz uma batelada de shows pra Belo Horizonte, fui pra Curitiba, fui pro Rio. Fiquei uma semana no Rio, tô indo fazer Jundiaí agora, que é aqui pertinho, na verdade, convidar até as pessoas que querem ir até lá, no feriado. Então, eu tô viajando pra caramba, fazendo assim. Eu não sei, na verdade, eu nunca parei pra contar na agenda, pô, quantos shows por semana. Mas tem semanas, assim, por exemplo, a semana que vem, no final de novembro, eu vou fazer dois shows por noite, durante 3-4 dias. Isso tem um nome, ganância. Não, trabalho, não. Não é, não. Na verdade... Dois shows numa noite, o cara vai ganhar. Não, isso tem... Tá fraca, não. Isso tem um nome, é carinho do público pelo artista. Tem uma pergunta aqui, ó, que vem por e-mail. Luciano, o que você acha de dupla? Você nunca pensou em fazer a dupla com o seu irmão? Sandy Júnior? Feito dois? Sandy Júnior, Priscila de São José dos Campos. Não, Priscila, cada um tem um trabalho distinto. Eu tenho o meu, o Jairzinho tem o dele, o Jairzinho tá com o disco dele. Enfim, são outros estilos, né? Aliás... Mas eu trabalho junto com ele, o Jairzinho é produtor do disco, aliás, produtor musical, é tudo. Jairzinho, um dos maiores pegadores... É verdade. Não fala assim que ele tá namorando. O bicho não é fraco, não. Fabiana, tá namorando, Fabiana Saba já passou ali. Não fala assim. Fabiana Saba já passou. Já convivi muito. Simoni já passou ali. Não, Simoni não. Ele falou aqui. Mentira! Eu não! Eu quando mesmo, Luciana? Eu? Não sei da vida dele. Quem eu sabe? Eu passei pelo Jairzinho. Opa, não, ele vai vir bater em você. De quando mesmo que eu nunca nem saí pra jantar com o moço? Ah, não. Daí tem. Desculpa, vocês ficam pondo. Super fantástico. Ela gostava dentro do balão mágico. Mágico. O mundo fica bem mais divertido. Jairzinho é fraco. Como esse não, povo rapaz. É indiscreto. Ah, pô, vocês e mentiroso. Falam de propriedade. Eu nunca saí com o cara, ele é meu amigo. Eu nunca saí com ele. Conheço eles. Eu conheço vocês desde que eu nasci. Eu nunca saí com o cara. Ele é louco, aquele cara ali, ó, aquele locutor ali é louco. Não. É louco não, louco mesmo, não. Ele viu. Isso é. Ele viu, esse é mato. É o comentário que rola. Exatamente. Agora, não sei se é verdade, se é mentira. Comentário é uma coisa. Mas é onde, mentira, cara. Já onde é um há cara fumaça. Muito bacana. Ah, isso é verdade, é verdade. Muito bacana, mas eu nunca saio com maravilhoso. Um cara mestre. Tá namorando uma pessoa muito maravilhosa. Quem? Fala pra gente. Tânia. Tânia. Boa, Jairzinho. Boa.
Betânia. Tá fraco não, Jorginho. Boa, Jorginho, ó. Você já foi humilde, colega. É. Já fui jogar bola na casa dele, o rapaz humilde. No show dele tinha umas 5 gatas coladas, já querendo dar roubada de uma, e nem tá chegou vendo? A chegar perto. Tá aí, vendo? Assim, beleza, beleza, beleza. E essas gatinhas, não, aqui na área, aqui é o comando. Falei, oh, que é porque... mentira! Vocês estão me difamando mesmo. Não estamos, ele é um cara discreto. Exatamente. Exatamente. Deixa o coitado, tá lá no estúdio gravando o disco dele, imagina você liga a rádio, escuta aí, sou Jairzinho. E um excelente produtor. Definir. É verdade, músico, né, Brad? Estudou. É verdade. Berkeley. Exatamente. Berkeley. É jogador. Eu queria saber se você falou que o Bayern Charles Barkley. Eu entendo essas coisas, rapaz. Eu vejo ESPN. Vai, Berkeley. Você falou que tá gravando, show, tá gravando um segundinho já? Tô gravando o segundo CD. Na verdade, eu tô esperando o Jairzinho passar. Bola conhece lá, né, Bola? Trabalhava ali também. Sim. Então eu tô já tá assim já? Sai quando? O ano que vem, sai o ano que vem. Que eu tô escolhendo com calma, tô escolhendo as músicas com calma. E tem toda essa fase de pré-produção, que você tem que produzir tem as músicas tua? Primeiro. Não sei, quem sabe. Boa. Você acho é mó moita, come quieto, não fala se tá namorando, não fala se produzindo, não fala se fez, não fala nada, né? Não, na verdade, assim, eu tenho músicas minhas, só que eu tô planejando, tô armando uns negócios aí com o Jairzinho também, da gente fazer uma música junto. Pra levar ela pra casa dos artistas, Júlio. Não tem jeito. Deixar trancada. Não tem jeito. Ela vai falar as paradas, entendeu? Bom. Mas tá namorando bailarino mesmo? Eu fala, não falo é nada. Verdade. Eu não falo nada. Primeiro que não é bailarino, é dançarino. Tem uma leve diferença. Ah, tá. Porque toma. Bem... Bailarino usa colã. Bailarino usa colã. Dançarino não usa colã. Isso. Então você vê, já que defendeu, eu tava namorando. Com certeza. Cara, imagina, certeza. O cara trabalha comigo até hoje, vai trabalhar sempre. Assim. Opa! Você sabe que onde se come o pão, não se come a carne, né? Exato. Aqui rola, rola. 0889. Caramba, Luciana Mello aqui ao vivo. Alô. Alô. Quem fala? Margarete. Olá, Margarete. De que local você fala? Santo André, no ABC. Santo André? Isso. Muito bem, pode fazer a sua pergunta. Ah, olha, na realidade, eu queria saber assim, como que ela e o Jairzinho, no caso, fazem para estar dividindo esse horário deles, esse trabalho, porque os dois fazem um trabalho praticamente, não juntos, né? Mas, no caso, ele trabalha em cima do serviço dela. Não, a pergunta não está bem formulada. Não está bem formulada. Volta aqui, como assim? A senhora quer saber como que a gente divide o quê? Por exemplo, o tempo que vocês dois têm. Sim. Entendeu? Você trabalha num disco, ele em outro. Certo. Aí você acabou de falar que ele faz, no caso, o trabalho de montar o seu CD, não é isso? Exato. Mais ou menos todo isso. O CD, exato. E como que vocês se dividem? Ela quer saber como é que ele tem tempo de ajudar. Como ele tem tempo, assim, né? Sim. Ele tem o teu, você tem o dele, e ele dá uma força pra você. Ah, ele tem que se virar, né? Foi ser produtor, foi estudar pra isso, ninguém mandou. Ah, mas a gente divide o tempo assim, ele dá, tipo, tantas horas, agora que ele tá gravando o disco dele, como o dele sai primeiro, então ele tem mais um tempo pra ficar só se dedicando ao dele. Mas quando ele passar pro estúdio pra gravar, que já é trabalhoso, mas não é tanto como quanto a pré-produção, que você tem que ficar lá horas pensando no que você vai fazer, aí já fica mais fácil, então ele divide em horas, né? Às vezes a gente trabalha de madrugada, tem que ir pro estúdio às 2 da manhã, que é o horário que a gente tem pra gravar alguma coisa. Ok. Tá, um beijo, Margarete. Tchau. Alô, Jovem Pan. Alô. 0800-111-112. Eu acho a vida do artista, pois não, do cantor, fácil. Vai lá, faz um showzinho de 50 pau no bolso. Canta 3 músicas. Ricos são vocês, bicho. Vamos analisar. Peraí, trabalhando no Hulk, não sei das quantas, Jovem Pan, vai falar de mim? Em geral. Você vem falar de mim? Em geral, a vida do artista, ele tem que agradecer a Deus todos os dias, porque é uma vida fácil. Por exemplo, o camarada grava um CD por ano. Sim. Às vezes fica mais sem gravar. Um CD por ano quando grava muito. Aí fica um mês gravando. Os outros 11 só recebendo, todo só. Mês. Cai na cara. Bastante show! Você, em vez de levar informação para as pessoas, você fica levando mentira para as pessoas. Mas não, Mário, aí, olha. Já, a mentira que ele falou hoje. Quantos CD grava por dia? Olha aí, cara. Um por dia?
Porra, um por dia, mas e daí? E o resto? Fico bravo. Grava CD uma vez por ano. Você não faz show não, né? Não tem que vir aqui na rádio aguentar você falar não. Isso. Aí, é verdade. Aí a parte ruim. É brincadeira. A parte ruim é não fazer. Não é, a parte boa é fazer show, cara. Não, que você fica... show que ganha. Recebe. Mas e fazer show de graça? Agora, e fazer isso programa. A gente faz muito. E depois você fala que a nossa vida é boa, né? Os artistas odeiam. Ainda começando agora, né? Já são 17 anos de carreira, mas assim, aparecendo mais agora... Os artistas, eles não gostam. Vou falar o que os artistas odeiam. Mas é verdade. Você é um artista também, cara? O que você tá falando? Não, eu não. Não. Tô falando cantor. Esses dali, isso, né? Exatamente. Os de lá. Os cantores. Eles odeiam fazer divulgação, que é isso que ele tá fazendo. Nossa. Jantar com 20. Não, jantar com 20 é o top. Ela dá risada, porque é verdade. Olha, você ganha um jantar com o Luciano. Tem uma pior agora. Não. Tem uma e fazer programa de televisão, então odeia, porque não recebe. Vai lá de graça, tem que viajar. Mas a vida não é só dinheiro, cara, então, porra. Deixa eu terminar meu raciocínio. Então, fazer programa de televisão, fazer programa de rádio, chat, eles odeiam. Agora inventaram mais uma. Chat, eles odeiam. Agora, que é ódio. Jantar com ouvinte. Eles odeiam. E agora também, negócio de caravana do cara. Caravana. Mas também rola uns jabazinhos, rola ilha de caras, rola pegar roupa de graça. É. Rola umas coisinhas assim também. Rola, Lulu. Fala aí. Cheque sem fundo de show. Pô, fala aí. Tô falando de trabalho, então acho que a coisa que mais trabalho é você fazer teu cabelo, né? É, pior que é mesmo. Vai lá. Quanto tempo você sabe, né, meu? Uns 7 horas. Mas e pra lavar? Você solta as tranças? Normal, igual o seu. Do jeito que você lava o seu, eu lavo o meu. Ah, tá. Só que tem que ter um cuidado, né? Porque senão você desfaz as tranças vão se desfazendo. Só tem que ter de perna tem quantos metros aí? De perna? Agora é da minha perna, agora você fala. Não sei, mais de um. Sim, como é que altura você tem o quê? 1,84? 6. Nossa, a mulher é grande. É um mulherão. Nossa. Esse é o famoso mulherão. Ouvinte aqui, 0800-101-109. A Mari é grande também, meu. As pessoas falam, mas ela tá aqui na rádio. A culpa? Desculpa aí, Alô? Só um segundinho, nós estamos conversando aqui, por gentileza. Não atrapalha, não atrapalha o papo, por favor. Mas como eu estava te falando. Eu posso ser um pouco maior que você, Cufos. Mas de altura, querida, eu estou deixando a desejar. Ô, querida Melo, se liga, colocar um tufo, você está fora. Silicone, você nem já pensou nisso ou não? Você não quer dar um pouquinho pra mim, Mari, de presente? Eu adoro os meus, eu não empresto, eu não dou, é maravilhoso. Você colocaria? Cara, eu faço dança, né, bicho? Então... Pera aí que nós estamos conversando. Cala a boca, nós estamos conversando, ouvinte chato. Não atrapalha, maleta. Pô, que chato, o programa é nosso, meu. Ai, bicho, eu sou tudo você não louco. Faz. Sabe por quê? Eu lembro na época que eu dançava, que eu fazia balé, né, tinha uma menina que fazia balé comigo, que ela tinha um peitão, assim, atrapalhava ela tanto, e eu ficava tão feliz com os meus, que não acontecia nada, eu usava um topzinho, ela tinha que usar um sutiã, mais um top. E ela terminava a peça e tava com o olho roxo, né? Pois é, de tanto bater, né? Cá, Luciana Mello, olha que triste. O ouvinte tá lá na linha. Não, deixa o ouvinte lá, ele tem que morgar lá mesmo. Olha só. Fala coitado, não fala assim. Agora e não eles pagam ouvinte. A sua grana, que você tá aqui hoje. Alô, Jovem Pan. Pois não? Alô. Oi. Quem é? É a Marília. Olá, Marília. Fala de onde, querida? Itaquera. Itaquera. Quer fazer uma pergunta pra Luciana Mello? Não, eu queria pedir uma música. Então vai te catar que tem entrevistado. Que música você quer? Vamos ver o que ela quer ouvir. Que música você quer ouvir? Little da Mariah Carey. O quê? Little da Mariah Carey. Little. Tá bom. Depois a gente toca pra você. Tchau. Vai, muito bem. Posso fazer a pergunta agora, vovô? Sim, senhor. Então, muito obrigado. Mano. Olha só, eu queria saber, Luciana Mello. Nossa senhora, essa voz. Eu queria saber o seguinte. Eu queria saber. Chico assim, Estrela, vai. Não, vai, só se você. Vai, farofa, vai, couve. Se você vai posar nua assim algum dia, se essa possibilidade. Não! Fazer página dupla, né? Por que que não? A mãe da mulher? Deve ser um espetáculo. Então, Luciana, por que que não rola? Por que não? Você não curte? Não. Você não teria coragem de fazer. Mas eu gosto, cara, não, deixa, não é isso. Fazer uma capa do seu CD pelada, ia ser legal, né? Ia. Que lindo! Ia, né? Ser legal, é. Não, pessoa, a capa do CD, a pessoa de quatro, você imagina de bonito. Manifestação artista, pô. Não dá pra entender o que vocês falam. Não, vocês esse povo é maluco, eles estão falando besteira. Não, manifestação artística também, você sair numa cara, capa de CD. Pra quê, né? Eu quero que as pessoas escutem a minha voz e não... Não, também, os dois. Vê o CD junto. Imagina, você ouvindo uma música e vendo o CD você pelada. Legal. Vai ver outra
eu sou pelada, cara, porra. Ah, fala pra ele ver a mãe dele, pode falar. Aqui olha pode. Sua mãe pelada, sua irmã, sei lá, eu. Eu já vi. Pode falar, pode falar. Vê de novo. Fotografe e põe na capa de um CD seu. Nós vamos colocar uma foto dela lá onde ele vende cimento. Que tem uma... Vai, nós vamos colocar a foto. Nossa, da senhora coitado, vai espantar a primeira. Muito bem. Luciana, você tem um site na internet? Você tá... Tem, na verdade, tem um em construção, mas tem um pela trama, que é www.trama.com.br/Luciana Mello. Boa. Minha querida Luciana, só podemos agradecê-la e aplaudi-la em pé. É verdade, verdade. Ah, muito obrigada. Podemos aplaudir em pé e agradecer a sua presença. Demorou, mas vem. Não manda, manda abraço pro Jairzão, hein, meu? Jairzão, eu gente mando assim. Beijão pro Jairzinho, tá? Ah, olha só. Ah, olha. Lógico. Esse lance de beijão, como é que funciona? Isso aí, ó. Amiga. Não, eu mando sim. Obrigada a vocês. Aqui é um grande prazer, na verdade, tá? Aqui a gente se diverte muito. O dia termina bem desse jeito. Boa, é assim que você faz, né? Boa. Luciana Mello aqui no Pânico. Daqui a pouquinho tem mais. E mais informações do Departamento de Jornalismo aqui no Pânico.